Regina Blandt e Roberto Flores tinham apenas 10 meses de casados, pero todo parece indicar que seu matrimônio está em crises. Ren decidido divorciar-se. Há que los involucrados no rendicho nada oficialmente, de acordo com a coluna de Gil Barreira e o gráfico is oficial é o true N de BB. Y é o cômico Roberto. De restos, ambos actores rendejado de compartilhar fotos juntos em suas redes sociais. Y se sabe que Diano usam seus anilos de boda. Ademas, Regina Blandt e Roberto Flores, las fotos y vídeos de sua boda há de mais de que Blandt e publicou nos dias que se encontrava viajando com outro homem que não era seu esposo. Se foi de biarre com Alan por seu programa online, Alan por é o mundo, pero ela sempre rapo esto em redes que Alan é um super amigo de ela, lo que se diz que, ao menos em fotos, no se vi que Roberto Raia estado com elos. Dieto, visitaram o Disney World por lá apertura de seu novo mundo Toy Story Land. La última foto que Regina subiu a Instagram em la que aparece com Roberto la publicou é o 23 de abril, mientras que el compartilhou é o 6 de abril na foto com la actriz em Cuba, Quintana Roo, México. Recordemos que la relação de la actriz com el estando Pero Y cofundador de The Comedy Co, antes em 2014, e Y se casaram em setembro do ano passado. Y como dia comienza a salir a la luz la possible ruptura de la pareja, los seguidores de ambos estão muito preocupados por elos. Y lamentam que se hayan separado, se essa fuera la realidade porque los consideraban una de las mejores parejas del medio artístico. Ademas, Regina Blandt habló del polêmico vídeo ao que foi confundida meus ote, e eu creio que já estão separados de a foi mútil ela de viagens y coças assim por mais trabalho y coças ao esposo Isa o esposo a parte de ano subem nada Nancy underscore Grazi Kelly, e eu igual tenho essa duda, pero em Twitter creio que se seguem. Esperemos que não seja uma mala notícia, assim uma incrível pareja da Almeida, e eu creio que se, isso seria uma pena assim uma linda pareja. Hoje ela que solo seja pequeno distanciamento y pronto los vemos juntos y guapos como sempre fotos, Instagram as notícias em MSN conoce aos integrantes del novo RBD. Fluent people em espanhol.